Agora, olha a hora que apareceu aqui em cima, ó. Olha o tamanho disso. Olha o tamanho dessa raia. E aí, Samuel, como que faz pra soltar? É? Agora, olha isso, gente. Que coisa maravilhosa. Vou tentar aproximar aí, ó. Olha que linda. Enorme, né? Esse é o Araguaia. Vamos ver aqui a operação agora pra gente liberar. Isso que é importante, né? A experiência do guia. Esse aqui é o alicate. Tem mais de 20 quilos. Bateu os 17 ali, faltou. Dá pra pegar ela por baixo? Ah, gente, ó. Olha isso. Mais de 20 quilos. Linda raia. Vamos liberar aqui. Ah, escapou. Foi embora. Era muito pesado. Essa é uma raia que o Samuel tava falando. É a raia maçã que você falou, né? Essa não tem. Ferrão é pequeno, então dá pra você manusear com tranquilidade, né? Que coisa linda, hein? Maravilha!